calculada fazer isto tem piada até tá? Eu acho que tens aqui coisas com muita piada. Mas que giro! Mas olha que ficou fixe! Tá? Eu acho que ficou muito fixe. Estou a fazer rápido, se calhar para tocar, não? Hã? Estou um bocadinho a dar o meu melhor. Podias fazer assim, manda um beijinho, aproxima-te aqui para te chocar, para dar um beijinho. Consegui? Consegui. Faz outra vez, só para ter certeza. Vai, vai. Dá tudo! Dá tudo! É para fazer o quê mesmo? A andar! A andar e a faz, faz, anda lá. Viste ali uma pessoa, cumprimenta. Anda, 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 amor, anda. Ou está um belisco nesse rabo. Nada a filmar, hein? Deixa no cabelo, isso. Olha para mim agora. Este não é o meu melhor lado, Inês. Olha que estás muito gira, depois vou-te mostrar. Sim, sexy. A pose, Inês. Isto é a tua pose. Vá sempre assim. E é, fica giro. Não é?